Então vamos lá, Maurício. Primeira coisa é, me explica rapidamente, em poucas linhas, o teu negócio. Tem duas clínicas estéticas em Porto Alegre, voltado totalmente para o atendimento de estético facial e corporal, tanto emagrecimento como os tratamentos estéticos já utilizados há muitos anos e também alguns não muitos, modernos também. Tá bom. Quantos clientes você tem em média? Hoje eu tenho ativo em torno de 250 clientes. Quantos clientes você tem? Esses são os seus clientes atuais. Quantos que são ex-clientes? Que é aquele cliente que já passou, mas que não voltou. Nossa. Em cadastro, eu acho que eu tenho uns 15 mil clientes. Ótimo. Você tem uma lista, então. Isso. Porque o seu negócio, naturalmente, já é venda em duas etapas, né? Porque a pessoa marca, sim, ela tem um cadastro, depois é que ela vai ver se ela compra ou não. Vou falar o que você tem que fazer com esses 15 mil cadastros que você tem. Então vamos lá. Escolhe um tratamento que você possa, uma coisa, qualquer coisa que você possa dar de graça para uma quantidade grande de pessoas. Peeling de diamantes. Você vai fazer o seguinte. Você vai entrar em contato com todos os seus clientes atuais e ex-clientes também. E o ex-cliente você vai ligar na ordem de recência. O que é recência? É do mais recente para trás. E você vai perguntar o seguinte para ela. Então você vai dar um grande desconto para ela. Você vai falar o seguinte, olha, a gente está com uma campanha e a gente está querendo saber se você não gostaria de ganhar 50% de desconto no tratamento XYZ que você já fez aqui, talvez você queira fazer de novo. Se você vai fazer o tratamento, faz aqui. Com um desconto, porque ele já fez uma vez, já conhece a gente, então você vai oferecer isso para ela. Legal, eu quero sim. Legal, então você quer, eu vou colocar aqui o teu nome. Legal. Só que para você entrar nessa campanha, a regra é assim. Você vai me indicar 10 nomes, 10 amigas suas, pessoas próximas a você, que queiram ganhar um peeling de diamante gratuitamente aqui na clínica. É gratuito. Então você vai ligar para ela, ela vai te dar os 10 nomes e depois disso você... E aí ela vai ganhar o voucher de desconto. Só que depois disso você vai ligar para essas mulheres, para essas indicadas, e vai falar o seguinte. A Joana, digamos que tenha sido a Joana sua cliente. A Joana, ela te deu um pile de diamante aqui na clínica. Então aí essa, a Maria, que é a amiga, ela vai na clínica para ter o pile de diamante. Então você está gerando movimento na clínica. Gerando movimento na clínica, o que, que vai acontecer? Você vai poder fazer upsell. E aí você vai conseguir o teu resultado. Para cada um cliente então, que ela ligou, ela conseguiu outro. Sem nenhum custo. Custo zero. Telefone. Custo do telefone. Do WhatsApp. Para cada um cliente, ela conseguiu outro. Ou seja, isso daqui é um loop infinito de clientes. Você vai pegar 10 clientes que seja, já vai pegar o que você vai dar de desconto, já vai ligar para os clientes, já vai pegar a indicação, já vai ligar para essas clientes falando, olha, você ganhou um peeling de diamante, vem aqui, já faz os agendamentos e ainda hoje eu quero que você me fale quantos agendamentos você conseguiu. Combinado. Ok? Você tem um time comercial na sua empresa? Então você precisa ter scripts de vendas para o seu time comercial. Eu vou ensinar como criar scripts de vendas matadores para o seu time comercial em um workshop mão na massa de 2 dias ao vivo comigo, os 2 dias inteiros, por apenas R$97. R$97. Então, se você quer aumentar a taxa de conversão do seu time, clica no botão aqui para saber mais e vem comigo.